O posto administrativo de Enxope foi a porta de entrada do secretário-geral do Partido Frelimo à província de Manica para uma visita de trabalho por 3 dias. E com olhos postos nos próximos pleitos eleitorais, Roque Silva está ciente dos enormes desafios pela frente e alerta aos militantes para o não comodismo pelos resultados dos processos anteriores. Os desafios que nos esperam como partido são bastante enormes. Muitas das vezes eu ouço camaradas a dizer assim: agora estamos mais tranquilos porque ganhamos muito bem em 2019. Significa que em 2024 vai ser tapa. Cuidado com esta forma de pensar. Eleições de 2019, elas ficaram para a história. 2019 passou. Nunca teremos um novo ano chamado 2019. E nunca teremos outras eleições chamadas eleições de 2019. As eleições de 2018, que foram eleições autárquicas, essas também ficaram para a história. Roque Silva garante que o sucesso das próximas corridas eleitorais passa pela gestão do processo das eleições internas em curso. É verdade que ganhamos energia positiva com a vitória de 2019, mas essa energia positiva tem que ser capitalizada. Essa energia positiva tem que ser trabalhada para permitir que não ganhemos da mesma maneira, ganhemos melhor ainda. É aqui onde está o grande desafio nosso. E é o ponto de partida para este grande desafio, está neste processo que está a decorrer neste momento. Silva aproveitou a ocasião para pronunciar-se em torno da situação da tabela salarial única. E esta viagem da tabela salarial única está a ser revista no sentido de dar um rumo certo. E é preciso o funcionário estar seguro de que o governo vai fechar e quando começar a pagar, hão de pagar a partir do mês de julho, com todos os retroativos. Não é isso que nós fizemos? É isto, para mim é isto. Agora, não devemos pensar que tabela salarial única vai resolver todos os problemas da tua casa. A visita de Roque Silva visa acompanhar o processo das eleições internas e da preparação do 12º Congresso do Partido Frelimo. Com imagens de Germo Chibo, Paulino Tole, para Vanduz TV.